pessoal, vamos tirar aqui o nosso arrozinho na PET. Se vocês acompanharem aí na descrição do vídeo, tem todo o modo de preparo. Feito na fogueira, feijãozinho ali com a calabresinha, para vocês darem uma olhada, bem soltinho. O modo de extrair ele é um corte. Simplesmente isso. Aí, pronto para servir. Mais ou menos meia hora, 35 minutos. Temos um arrozinho feito na garrafa PET. Para acompanhar, um feijãozinho com calabresa. Já vi em alguns lugares uma cientista, nutricionista, sei lá, euquenista que ela é, vocês podem até procurar aí, e dizem que não pode fazer constantemente, porque o PET é um produto derivado do petróleo. Muita gente diz que é atóxico, a própria Coca-Cola, todo mundo diz que essa garrafa é atóxica, mas ficou comprovado que o uso contínuo do mesmo recipiente solta micropartículas dentro, e isso intoxica o organismo a longo prazo. Mas a curto prazo a gente gosta de deliciar numa aventura. Fizemos o nosso arrozinho. Fica a dica, qualquer dúvida pesquisa na internet, dá uma entradinha lá no YouTube, no nosso canal, que tem um modo completo de preparo. Um abraço, até a próxima.